dia. Você sempre quis fazer aquela viagem dos seus sonhos, mas nunca conseguiu tirar ela do papel. Eu vim aqui para separar algumas dicas para você realizar aquela puta trip dos seus sonhos, ou até mesmo uma viagem na praia com seus amigos. Se liga aí. Antes disso, eu gostaria de saber de você qual que é a próxima trip, a próxima viagem que você quer fazer. Deixa aqui nos comentários. A primeira coisa que você tem que fazer é programar-se com antecedência. Não adianta de nada você resolver fazer uma viagem de uma semana para outra se você não tem dinheiro na mão para fazer isso. Então a dica que eu dou é: reserve 3, 4 ou até 5 meses, dependendo do investimento que você vai fazer nessa viagem e até onde o lugar e tempo que você vai gastar nela. Nesses 3 meses você consegue fazer uma pesquisa de como que é o lugar, quanto tempo você vai ter para fazer esse planejamento, quanto de dinheiro você vai precisar para gastar e começar a poupar, a economizar grana para isso. Outro passo é saber onde você vai, como você vai e quanto tempo você vai passar lá. Ao invés de você fechar um tema aberto, tipo, quero viajar para Inglaterra, delimite para, tipo, uma cidade da Inglaterra. Assim você vai conseguir planejar melhor a sua viagem, acomodação e as coisas que você vai fazer durante esse percurso e essa estadia. Outro passo é saber se você tem uma reserva financeira para fazer essa trip. É lógico, seria fantástico eu poder fazer ou programar uma viagem para a Índia, passar um tempo no Tibete, caminhando pela Ásia, Tailândia. Mas se eu não tenho grana para isso, eu vou gastar tempo, vou ficar puto da vida e eu não vou fazer nada. Que tal eu programar uma viagem mais aqui, próximo? Eu posso viajar para algum lugar aqui na América do Sul. Se eu tiver menos grana que isso, eu posso programar alguma trilha, algum passeio aqui nos estados do Brasil. O Brasil é um país continental, existem pontos turísticos dos mais diversos. Você pode ir para Foz do Iguaçu, ver as cataratas, você pode curtir a praia do Nordeste, você pode curtir o Pantanal ou mesmo fazer trilhas no meio do Brasil. Então tem sempre um destino que vai combinar com o seu estilo e com o seu orçamento. Basta se planejar bem e você se programar para fazer. Você já tem o seu destino na sua cabeça, você já quer começar a construir passos para conquistar esse destino, chegou na hora de poupar. A gente já fez um vídeo especial dando dicas de como poupar, são dicas básicas, você consegue encontrar aqui em cima, mas o conselho que eu dou é: comece a economizar nos seus gastos diários. Não adianta nada, tipo, você querer viajar daqui a 4, 5 meses, se todo dia você tem um gasto desnecessário. Você não precisa comer bem todos os dias, comer em restaurantes. Faça algumas economias, corte gastos. Se você gosta de beber toda semana, escolha um dia para você sair, para você ir naquele barzinho. Os outros dias você fica em casa, curte um Netflix. Ao invés de sair para um restaurante 2 ou 3 vezes por semana, eleja um grande restaurante para você ir no mês. Os outros você vai em restaurantes menores. Assim você consegue economizar bastante grana no final do mês e isso vai contribuir muito na sua viagem. Uma boa coisa para você fazer também é fazer a pesquisa com antecedência e em vários lugares. Existem vários sites que você consegue programar sua viagem e ficar pesquisando o preço de passagem aérea e também de hospedagem. Além disso, existem promoções que são feitas ao longo do tempo. Você pode encontrar uma promoção que seja muito favorável. Eu por exemplo, já fiz viagens em que uma passagem custaria tipo R$1.500 e eu consegui fazer uma trip pagando R$600. A economia é muito grande. Uma dica que eu dou para você economizar bastante grana é nunca viajar dentro de temporada. Aqui no Brasil, a temporada funciona nos meses de dezembro, janeiro e até fevereiro. Já no exterior, tipo Estados Unidos, Europa, isso funciona muito nas férias de junho. Então, junho, julho, você vai gastar muita grana porque lá é verão e lá tá muita gente saindo para viajar. Então, normalmente os preços são muito mais altos do que fora de temporada. Então, se você quiser economizar grana, viaje sempre nos intervalos e programe suas férias para esses intervalos. Já decidiu onde você vai? Planeje o seu roteiro de transporte dentro desse lugar. Às vezes você fechar pacotes de transportes com roteiros fechados, muito justos, vai te atrapalhar e você vai gastar uma grana a mais. É muito legal você tentar entender como funciona o transporte do lugar onde você vai, para você saber se é melhor você pegar um ônibus, você tem uma malha de metrô ou trem que você consiga fazer tudo e seja bem barato. Então, tenta entender como funciona. Às vezes você pode ir de um lugar para outro
a pé, curtindo o lugar, curtindo a vibe, conhecendo melhor o comércio e como funciona a cultura local. Então, planeje o seu transporte, seu deslocamento durante a viagem. Isso vai ser muito bom e vai te render economizar uma boa grana. Cara, evite ao máximo comer perto de praias ou pontos turísticos. Essas regiões que atraem mais visitantes, normalmente tem um comércio local que o custo dele é muito maior do que os comércios mais próximos ou de bairros ou regiões mais afastadas. Cara, você está com dúvida onde você vai comer? Cara, tenta sempre entender quais são os bairros onde tem aqueles restaurantes mais locais, onde as pessoas que moram lá costumam comer, porque você vai encontrar uma boa comida com um bom custo-benefício. E você evita pagar 3 ou 4 vezes por um prato que, meu, não vale a pena. Essas são algumas dicas que eu separei sobre como você economizar e planejar a sua viagem. Se você sentiu falta de alguma coisa ou algum truque que você usa especial, deixa aqui embaixo nos comentários. E se você gostou desse vídeo, me segue no Instagram, leofilomeno13. Lá tem um pouco das minhas trips, das minhas bebedeiras e dos meus rolês de boa em casa, com a família. Eu sou um cara família.